vinda de ami halo encontro ida ho maluk sira husi governo Nova Zelanda di si program naran hands program hands ni kata Halima aprende no desenvolve sucesso parabéns Sim, onde der a minha encontro ida ho maluk sira bema serviço ia programa de cooperação entre o Ministério da Educação e o Governo Nova Zelândia, né, bem, durante o né, apoio do Ministério da Educação, desde Tina, em 2015, programa né, Naran Hands, né, Halima aprende, no, de, descobre sucesso. Então, programa né, ser meu apoio em saúde, entende, apoio para pré-escolar e a área barbara, e a formação dos professores, e a apoio da formação da ter inspetor pré-escolar Sira, desenvolve matérias didáticos e a barbara que nebema que a área pré-escolar incluímos a cria playground, né? Fatin Halimar Balabari Sira e a arredores pré-escolar nien, né? Durante né, e te agradece também o governo Nova Zelândia, mas apoia ita e o programa Hands Nerasik. E encontro ainda der nenhum objetivo, simplesmente também a Ministério da Educação e a nono governo constitucional, então, programa Hands mais atualiza para o Ministério da Educação, quando o programa ser no mesmo que halo e a Tina Nira Kliuba, estou em Loron, atuando, a minha belharia fila para o OINE, o INSAM, que atu desenvolve o tam programa ne ba OINE. Então, no governo continua o programa Hands Nenia ba e a durante o mandato? Programa pré-escolar, sai a nesse programa que é importante ter tebes, também quando está colhia com a educação, fundação é importante. E o programa pré-escolar, nem hago se lavar que nem tinan tolo, to tinan lima, a tu garante que a taxira conhece ona, pelo menos se já tem a letra, as numeracia, então o enhira se já também vai ser no primeiro ciclo, primeiro ano, se já é preparação, nem vem a dia que tebes. E tem problema ainda, também tem taxa de cobertura para pré-escolar, né? Sem menos, foi em 30%. Então, liu se programa Hands e tá a cara que apoia a tua bela liutan para município Sernebe, posto administrativo, no nemo suco Sernebe, mas que se dá o programa pré-escolar. E mostra a tua teta que é o governo anterior, o Enhira aloca te orçamento para programa pré-escolar, governo russo apoia para o Hands, a tua ajuda ao Ministério da Educação, a tu implementa programa, né? Liu se programa na escola IHA UMA. Então, o Enhira, IHA encontro, né? Se arejo tu fila fale, programa ne bema ka hands halau hanes an cooperação com o Ministério da Educação e mos programa de ne bema ka governo ta osan bafali governo Nova Zelândia pode halau programa escola iha uma ter plano se implementa que fale dili implementa nos municípios ne bema ta implementa sim programa escola iha uma maka ita dehan kata foi implementa he dili mai be programa hands ne cobre tiona municípios anu recen rua ho raioa ne lau desde tinan 2015, professor se tem que gerar tempo da currículo nian né bem maca por exemplo hante horas ida cane então se tem que alastra e tu fale tempo e loro ainda né ba ou ca e fale loro sel a tu cobre fila fale matéria né bem maca decidi ter a tanorin iha segunda-feira mai be ida né ideia ida mac público foti ona ideia que importante te teves a tu itani estudante sira itani oansira bel começa a hu a tu cuda espírito nacionalismo no patriotismo ba ser ne rai e mos e segunda-feira dia que tu liu se isar da bandeira diretor da escola professor sira bele colheba aluno sira todo com a disciplina com a o ensama que sira nem a atitude a estudante com a boa barra a honoi e da ne matéria que é importante a mim mos contente tep tep a tu hare fila fali para a tu bele halo dunia nessa ne senhor ministro assunto sendo o ensaba problema professor reclamante sira nem a ne dada um no ensane por si sira lá hawa noi hawa mos responde ne barbara kona kata iha decreto lei numero 23 ida ne ba hatete ona o insama ministério atu halo plano implementação ba atua situação ida ne ami se proceso halo plano
ima be atfa tenere katak dalida tangada. Ministério de Educação ema hoto te Timor ne, kusi ema kik to ema bot, kusi ema bot ema kik, hoto exige Ministério de Educação tem que hadia qualidade de educação. Dala hinem hadia qualidade de educação tem que hare qualidade dos professores. Mesmo os materiais didáticos, mesmo o mahala tem infraestrutura, a escola não é mais luxo, mas bem, quando lá é professor, não é mais, lá é qualidade, então tu vê a qualidade de educação, né, sei lá, reta. Também não é mais, vamos usar o público, mas a entidade outro, a tu apoia o Ministério da Educação, a tu vê a decisão, não é mais dia, quando o professor, não é mais, e o futuro, o Ministério da Educação tem que halo seleção por mérito do professor Sira. Então significa que o processo não é baixo, mas se fosse aí para o público, nessa verificação continua a ser a minha de reclamante. A mim foi imagem, foi lá ainda recém. Foi tempo para a minha serviço lá. Quando eu responde agora, cedo lhe. Obrigada, Bárbara. Senti, minha tatu está nem cedo, mas ser ministrado, né? Amis programa HENS, nabe maka heta finansiamento si Governo Nova Zelândia, nabe ia serviço, ita serviço amonto com o Ministério da Educação, hahu queda se a 2015, tofit fale agora, e orçamento de maior asa que si Governo Nova Zelândia. Objetivo principal rua nabe maka me mai hasuro seu ministra, mas primeiro, ato congratula seu ministra, ba ia ninia knarfo, anesan ministro da Educação ia nuno governo constitucional, e a minha moça carato a minha continuação suporta commitmento o si programa HENS a suporta na fato em ser ministra e a minha serviço também a minha sente que a serviço não vem atona e o governo está na patamar não vem a step teve estou 2030 estou atingir 60% e a nível de sede enrollment né então a minha sente ainda é moça carato ainda vai segundo moça sou em ser ministra dia a minha cara autoriza a ser ministra lá o sema é uma fom e a área né seu ministro lá se que me coloca a moça o programa né a moça do governo Nova Zelândia até nem muito bem né contínuo mas vi a minha cara que autoriza a ser ministra quando a ba lá lá o ser bem durante né a tinha né como a tu é tão fali a não é moça ser ministra quando a ba hoje né a não sa para ir também lá no dia clio para tu pelo suporta no governo constitucional a tu atinge nem a tarjeta será também né mas a bem mais ba hoje nem orçamento irá ser falta apoio para continuar o programa de geração. Programa ainda né, está há desde que destina 2015, e momento não vai 10 milhões de dólares americano, e a tina 2021, então começa a sair na bolo HENS fase segundo. HENS fase segundo, se to ia 2025. Contante orçamento bem malo como sai nessa 10 milhões, nem total há muito candar roda de 20 milhões. Ita la bela tal número lolos, também orçamento Nova Zelândia, então dependemos taxa de câmbio, às vezes sai, às vezes não. Bebê, por enquanto, mas é ainda não. Já lhe saí de dentro, mas cá está lá uma lavar esse plato tudo. E é pré-escolar, sim. Sim, e é pré-escolar, ao sentir atingimento principal, e tu ir o luxo ministro, assim que a moto com o governo Nova Zelândia, Culiana, para tu aumenta a taxa de participação e é pré-escolar. Aumenta a metamane, a taxa de participação em 19%, agora ia 30%, mas bem, ia for a direita precisa sair então para ter voltado 60%. O programa de razão de serviço é área barbara. Ser ministro hoje já está atena, está hari fatin halimar para pré-escolar ser. Também está atena que está e pré-escolar nem nia fundamento principal e demak aprende liusi halimar. Então lá vai ser tem ser halimar mak vela aprende. Então fatin halimar nia sai prioridade importante. Ide. Segundo mak kita for apoio ba ia tenha professor ser ministro hoje já está dia tep-tepes kita beli sekolah dia, kita beli buat tutut kapas, mereka kalau profesor, mereka kan orang yang lulus lapar paradu, kita lah beli atau asa kualitas edukasi. Antam komponen yang penting dan mereka hand support mak kapasitas awam, ya saya kualitas, ya saya kapasitas, kita ni profesor sih area preskolar, odi for trainamento mereka kopera hamoto ko informer. Ia mas area serselok mereka kita ajuda in termos de politika, kita desenvolver lei, saya sih tutut mereka hamoto ko governo e hamato ko ministério da educação. Fatin Halimar kira na makita tau bala bari. To agora Fatin Halimar ne mema ita konstruyo na ne ia na roda de 200. Ni territorio la rantoma. Ia territorio la rantoma e ta kara kato kontinu atu harita. Parada into anta momento COVID ita lavele ma mai. Agora ita hamori shil fali. Ulu ki hatina hira kliwa ita hune kooperasaun ho programa usi ministério administrasaun statal ya. Ma betina ngane ita hal mudansa par Fatin Halimar sebenarnya apa yang kita konstrui directamente hamutu ke komunitas di sira iya sekolah sebenarnya. Mune
ia lu sentido da pertença ba ia fatin ali marcel ta fatin fone ira fatin fone agora ne usida itamoto ko ser ministra maxe di sini tamo ami mesa klabe di sini programa ne linia hanesa linia emane mema fote di sezon maxe ser ministra amoto ko embaixada embaixador governo Nova Zelândia nebe ami bot ne ro di sini tela ima ku sami la ovo ne ka ka te te tuan da skola ne bide skola preskola ne bide maka eta pu publik Okay, então vai dar-me ita linha apoio nem para o governo, do ministério, então linha preferência nem para a escola pública ser. Então vai ita nem haré nem durante nem escola pública ser, mas ia a nessa fraqueza logo que dá, então ita quer ajuda ia ainda. Escola pública nem de lá nem bem. Quase ita ia escola há muito 400 leu ia Timor Leste então, mas o número nem aumenta para ver, então para o governo ia objetivo é até atingir essa taxa de participação 60%. Então, então tem que ser continua, avança o ritmo de mesmo número escola aumenta. Obrigada. Obrigado. Completo. Pedro Ximenes, Anissan, team leader para o programa HANDS. Pedro Ximenes. Team leader para o programa HANDS.